pessoal, por aqui eu tô aqui, ó, como vocês viram aí no vídeo no começo, né? Aspirando não, o sofá, não sei se dá pra focar vocês, tá cheio de pelo, ó. Ó. Cheio de pelinho das meninas, e agora tô aspirando aqui, né? E aí vocês vão ver depois tudo limpinho, ó, como tá isso aqui, ó. Ó, tá vendo? Sujo, ó. Elas estão mudando o pelo, aí tá tudo de pelo. Aí agora eu vou aspirar aqui, né? O antes aí, ó, da sala, tá vendo? O antes. E depois vocês vão ver o depois, viu? Não sai daí não, gente. Fica comigo até o final do vídeo aí.
Olá, pessoal, por aqui, ó, a sala ficou assim, ó. Pensei que esse azul, ele combina com qualquer cor que colocar na sala. Qualquer cor que colocar no sofá que diga, ele combina. Né, ó, como ficou lindo. Né, pessoal? Ó. Tô limpo e cheirosinho, ó. Coloquei a cortina, combinando também, né, com as capa almofada. E assim ficou a sala, ó. Ó. E aí, vocês gostaram? Coloquei uma plantinha aqui, né? Pronto aqui. Ó. Como tá? Vendo? Vocês gostaram aí? Dê seu joinha. Comentei no canal o que vocês acharam. Aí agora eu vou, né? Editar o vídeo pra vocês aí. Ficou assim, ó. Esse angular aqui, como ficou linda a sala. Vendo? Aí eu vou chegar o sofá um pouquinho pra cá mais, né? Aí eu vou ter agora que forrar por causa das cachorras, né? Que elas ficam em cima e tão mudando pelo. Elas estão trocando de pelo agora. Tudo trocando de pelo. Aí agora eu vou colocar com a capa, né? Pra poder não ficar enchendo de pelo. Que dá trabalho pra tirar esses pelos, viu? O aspirador tá ruim, não aspirou direito, tive que limpar. Na mão. Mas ficou lindo minha sala, não ficou, gente? Pense. Como tá essa sala aí, ó. A imagem assim, ó. Viu, gente?